YouTube. É nóis. E aí galera, beleza? Tudo bom com vocês? Esse aqui é o primeiro vídeo do canal. Foi mal, meu dedo tá aparecendo ali no canto, ó, dedo do safadinho. Esse aqui é um canal sobre bicicleta, beleza? Sobre bicicleta, né? Senão, se fosse de geladeira, eu estaria mostrando a geladeira aí, ó. Foi mal, galera. Minha piadinha sem graça. É o seguinte, galera. Nesse primeiro vídeo eu vou falar o que eu quero fazer com a bicicleta e com o canal, beleza? Minha mão aparecendo aqui de novo. E é o seguinte, vamos mostrar as trocas que eu fiz recentemente. A mais recente foi esse pneu que eu troquei hoje. A outra foi aqui, ó. Foi aqui no cubo. Foi aqui no cubo. E aqui esses bagulhinhos aqui, essas manchas de frente. E a outra foi os manetes. Dois manetes. Esse aqui veio primeiro, esse aqui veio depois. E a mais velha foi o cano do assento. Por causa que o outro tava velho e tava um pouco enferrujado e tava quebrado aqui atrás, essa parte de trás aqui, ó. E galera, o que eu quero fazer? Colocar o amortecedor, trocar o pneu e as duas rodas, que vai ficar muito caro, vai ficar mais ou menos uns R$155. Eu vou pintar o quadro, vou deixar ele branco, pintar o guidão de dourado. Eu não sei se vai ser esse, galera, porque eu tô pensando em trocar. Vou trocar a mesa, trocar a manopla, pintar as rodas de dourado, né? Pintar as rodas de dourado, galera. E esse pneu aqui tá pegando aqui, ó. Caramba, tá pegando aqui, galera. Não sei se dá pra ver, ó. Fica pegando, ó. Só tô fazendo assim, ó. Também tá pegando aqui, ó. Bom, tem que trocar, enfim, galera. Tem que trocar um monte de coisa. Que bosta, esse negócio tá pegando. Vou deixar eu rodar direito. E também queria trocar o banco. Então, galera, essa minha bicicleta é uma DMZ Lane. Tem um adesivo aqui que tá tampando, mas foda-se. É dos indomáveis do pneu aí. Mentira, na verdade. E é isso aí, galera. Não vai ser um vídeo tão longo assim. Não vai ser um vídeo tão longo. Peraí, tá sujinho aqui. Aí, beleza. Não vai ser um vídeo tão longo, porque nesse vídeo eu só mostrei o que eu quero fazer com a bicicleta e com o canal. E assim, eu quero muito o apoio de vocês. Eu quero saber se vocês apoiam essa minha ideia. Também a ideia de continuar com o canal, porque esse é o primeiro vídeo. Também, se vocês gostarem, deixa o gostei. Se não gostar, assim, dá um dislike pra eu saber o que vocês querem. Comenta aí nos comentários, né? E se inscreve aí se você gostou. E mesmo se não gostou, pra me ajudar a fazer novas ideias. Ela tá sujinha. Tem que limpar, ela tá muito sujinha, né? Tá sujinha, tem que lavar. O pneu comprimiu já tá mais sujão, galera. Andei pra caraca ele hoje. Mas é isso aí, galera. Eu também queria colocar uma garupa, por causa que eu vou empinar e eu gosto de raspar a garupa. Quer dizer, eu vou tentar empinar, né? Eu já tô dando umas puxadinhas aqui. Hoje eu dei. Foi mal. Hoje eu dei uma e quase foi. Assim, quase foi, só que eu apertei o freio porque eu tava vindo um busão. E é isso aí, galera. Não sei se eu falei muito alto ou muito baixo. Acho que eu falei muito baixo. Mas enfim, no próximo vídeo eu vou tentar melhorar o áudio. Vou tentar gravar com o celular e colocar o áudio por cima. E é isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo, dá um gostei aí. Grava assim por causa que eu gostei ali. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like.
Se não gostou, dá dislike mesmo assim, pra eu saber, né, que vocês querem no canal. Se inscreve e comenta aí o que vocês acharam. É isso aí, galera, valeu, falou, até o próximo vídeo, falou.